vamos eh, convidar Italo Brito, que, é, que tem maestria em ciência de computação pela Universidade Federal da Bahia e trabalha como Chief Security Officer em, na universidade também. Eh, ele vai falar sobre a internet de futuro e a programabilidade da rede adelante. gracias buenos dias a todos. good morning. bom dia. vou falar minha apresentação em português é, tentar falar um pouco devagar para que possa ser compreendido por todos e nessa apresentação a gente vai falar um pouco de algumas alguns trabalhos que temos realizado na universidade e, no, e na rnp na bahia relacionado com a internet do futuro e programabilidade da rede. Né, tentando incorporar novas funcionalidades, tentando incorporar mudanças mais significativas do ponto de vista do funcionamento da rede em geral. Esse é um trabalho em conjunto que eu realizei é, com a Adriana e sobre orientação do professor Leobino Sampaio, lá da universidade. É, nessa palestra, a gente vai falar um pouco sobre os desafios de programabilidade para a internet do futuro na rede, alguns conceitos rápidos e arquitetura da, do paradigma SDN né, de redes definidas por software. Uh, alguns ambientes de uh, experimentação que podem ser utilizados e finalmente um, o mais interessante talvez que seja uh, inovações que têm acontecido agora do ponto de vista do data plane programabilidade no data plane bom o modelo de rede atual uh, essa figura já é uma figura bastante conhecida uh, na comunidade de redes em que ela mostra o modelo de funcionamento da rede atual onde as funcionalidades de rede geralmente elas verticalizadas e concentradas nos equipamentos é, que estão distribuídos na rede. Então, se é, falarmos sobre protocolos de roteamento, protocolos de gerência, ou até mesmo funções de mobilidade, que é, tipicamente é, poderiam se beneficiar de uma visão global da rede, geralmente essas aplicações elas executam é, em um único equipamento, é, na inteligência do suíte ou do roteador que está no caminho. Esses suítes e esses roteadores trocam informações entre si para construir uma visão global e, portanto, tomar decisões de roteamento uh, conscientes do, de todo o espaço de endereçamento todo o espaço da rede. Porém, ainda assim, as funcionalidades elas são uh, específicas uh, em cada equipamento. Cada equipamento ele tem geralmente um hardware especializado para fazer comutação de pacotes uh, e um sistema operacional cujas funcionalidades, os protocolos, executam acima desse sistema operacional para fazer a comunicação da rede. E, por outro lado, a programabilidade poderia nos ajudar a resolver de diferentes eh, desafios nesse ambiente. Por exemplo, eh, a customização do funcionamento da rede em função das demandas da aplicação. Uh, se fala muito hoje na internet, por exemplo, sobre dados nomeados. Em vez de você ter uma rede que é centrada no host, na localização e identificação do conteúdo na internet, a gente ter eh, nomeação de dados e eh, prover um acesso. Muito mais próximo aos usuários, como por exemplo o que as CDNs tentam incorporar, só que isso é feito geralmente a partir da camada de aplicação, muito integrado, por exemplo, com protocolos como DNS, etc. Se pensarmos em aplicações de engenharia de tráfego, aplicações de segurança, etc., customizações que fizermos na rede poderiam ser muito mais, mais efetivas e serem muito mais flexíveis a partir de uma maior programabilidade das funções de rede. O gerenciamento logicamente centralizado também é um ponto importante, é, isso é vivenciado na prática, por exemplo, em rede sem fio, para você, pro, é, você prover é, gerenciamento de mobilidade transparente para o usuário, onde a rede, ela, a partir de uma visão logicamente centralizada, ela possa escolher qual é o ponto de acesso que um usuário está fazendo o seu handoff, por exemplo, é ciente de todas as características, não só do usuário que está fazendo o handoff, mas também dos outros aplicativos que estão compartilhando aquela infraestrutura. É, por que não falar também de integração de dispositivos de rede e infraestrutura, né? a cultura DevOps, é, Development and Operation? Uh, onde cada vez mais a gente precisa ter uma integração entre os times de desenvolvimento, operações, e isso tem chegado para a gente que é operador de rede também. Então já se fala muito, por exemplo, integração contínua, de você usar. É, Ferramentas para que você faça um deploy automatizado de, de novas funcionalidades, ativação de clientes de forma automatizada, a partir de um ambiente de teste, a partir de um conjunto de teste, integrado, por exemplo, com a gestão de mudança, enfim. E usar ferramentas como Chef, Puppet, Ansible e tantos outros para que a gente possa é, empregar uma integração contínua no nosso ambiente. E por fim as novas interfaces de interação com dispositivos. Né? A gente já está muito acostumado a utilizar API REST, por exemplo, para fazer integração, protocolos como NetConf, o próprio SNMP para leitura escrita, etc. Mas é, a indústria tem caminhado agora para você ter também APIs para ASICs. Né? Então, por exemplo, SAI, que é um projeto é, Switch é, Architecture Interface. Uh, a ideia do saia é que você possa ter um API para que a gente programe o, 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 hardware, o hardware de funcionalidade específica uh, para as funcionalidades de rede que nos interessam, ou, uh, da forma que nos interessa funcionar. Então, a primeira, a primeira iniciativa que, uh, uma das primeiras iniciativas que houveram para tentar prover, prover essa programabilidade na rede seria a, o paradigma SDN. A ideia do paradigma SDN, SDN é um acrônimo para redes definidas por software, Software Defined Networks, onde a ideia básica do SDN é tirar a inteligência que antes executava em cada equipamento e trazer essa inteligência para um sistema operacional de rede. Esse sistema operacional de rede tem uma visão, portanto, de todos os suítes e roteadores e define as regras de encaminhamento desses suítes. O mais interessante desse modelo e dessa arquitetura é que você tem agora uma API aberta para fazer a programabilidade da rede. É, já haviam soluções no passado é, de fabricantes, etc, com esse viés de você ter um nó de gerenciamento centralizado, porém eram soluções muito específicas daquele fabricante. E a grande revolução que houve com o SDN, com o OpenFlow, é que você tem uma API aberta, padronizada com diferentes versões de protocolo etc mais que você pode com o mesmo software de controle interagir com múltiplos fabricantes e as suas aplicações então elas são construídas em cima desse sistema operacional de rede tá? inclusive assim como a gente também tem no conceito de virtualização de servidores a gente tem também o conceito de virtualização de redes. Então, é possível agora, através desse paradigma SDN, que você possa ter múltiplas fatias de rede funcionando em paralelo, com aplicações em paralelo, inclusive sobre domínios administrativos diferentes, sobre os mesmos equipamentos. Então, para ilustrar, a gente tem um switch roteador que antes era muito integrado e as aplicações funcionavam de forma muito integrada, e a gente passa para um modelo em que você tem agora uma separação muito clara do data plane e do control plane, onde o equipamento é, basicamente ele vai é, funcionar a partir das regras de, de encaminhamento que você definiu no plano de controle fora do equipamento através do controlador open flow e esse controlador open flow através de um, de um canal de controle ele instancia regras uh, open flow dentro do equipamento para fazer com que ele funcione existe também um modelo de funcionamento híbrido onde é, o equipamento de rede ele ainda possui funcionalidades é, é, específicas no próprio equipamento de rede essas funcionalidades operam dentro do equipamento de rede a gente acredita que na verdade esse é o modelo mais apropriado a gente não tem como é, ter um equipamento totalmente é, é, sem inteligência funcionando e apenas o controle remoto porque é, esse controle remoto em, momento, em determinados momentos pode falhar a inteligência a rapidez de tomada de ações exige uma inteligência no próprio equipamento, portanto, um modelo híbrido como esse ilustrado na figura é, talvez seja o mais apropriado. Bom, então, até agora, o que, é que a gente tem, tem visto? Né? Então, a gente tem visto um modelo de funcionamento de rede cujas funcionalidades são é, dependentes do fabricante e do tempo de implantação. E o modelo SDN, portanto, ele vem quebrar um pouco essa dificuldade porque agora eu tenho um sistema operacional de rede, eu tenho uma API aberta, e eu tenho a possibilidade de programar, de escrever código das minhas aplicações, dos meus protocolos. Então, se eu não estou satisfeito, por exemplo, com uma forma como o OSPF está é, encaminhando as rotas entre áreas, eu posso mudar a forma de funcionamento do OSPF, etc., é, e, e fazer isso de uma forma é, muito mais transparente, muito mais rápida dentro do meu controlador. As customizações é, são restritas aos parâmetros de configuração no modelo convencional. No modelo OpenFlow, basicamente, você está restrito à sua criatividade enquanto programador. Você tem toda a flexibilidade de aplicações escritas, por exemplo, em Python, aplicações escritas em Java, para definir o comportamento que você quiser para a sua, sua rede. Por exemplo, no meu trabalho de mestrado, eu mudei a forma como os equipamentos de rede sem fio, os nós sem fio, enxergavam. Os access point para que eles pudessem ver apenas um access point em vez de diferentes access points, diferentes pontos de acesso, dando uma visão única dos suítes. Tudo isso programado dentro do controlador. E antigamente a gente tinha uma rede que a gente chama uma rede com pouca flexibilidade. Na verdade, sim, a nossa rede ela tem uma, um, um alto grau de flexibilidade, porém mudanças que são mais de base, mudanças mais fundamentais, ainda estavam restritas ao funcionamento do protocolo. Bom, como o OpenFlow funciona então? Então, é, como eu falei para vocês, cada equipamento ele apenas possui uma tabela de encaminhamentos, né? Que é chamada Flow Table. É, e basicamente cada equipamento desse ele vai ter um conjunto de regras que vai definir como encaminhar os pacotes. Esse conjunto de regra no, no final ele é definido pelo controlador, tá? Então, o switch, um, um determinado switch da rede poderia inspecionar o cabeçalho X e caso esse cabeçalho X possua um determinado valor, encaminhar para a porta 4. Já um outro switch poderia verificar se esse cabeçalho possui o valor Y. Se esse cabeçalho possui o valor Y, ele pode sobrescrever, sobrescrever esse valor com o valor Z e encaminhar para a porta 5 e 6. Isso seria uma aplicação típica de, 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 de VLAN translation, por exemplo, na né? tradução de VLAN. Ou ainda, se você não conhecer um comportamento da rede, você pode encaminhar esse, comporta, esse pacote para o controlador para o controlador inspecionar uh, o plano de a forma como esse pacote será encaminhado. Tudo isso controlado remotamente através de um canal chamado OpenFlow. Esse canal é um canal que tipicamente ele deveria executar em cima de SSL, porque como você tirou toda a inteligência dos equipamentos e trouxe essa inteligência para o nosso central, então garantias de segurança mínimas para validação de, de autoridade validação e, e confidencialidade são importantes, por isso o canal SSL nesse caso, SSL-TLS. É, na prática, o que a gente tem visto nos equipamentos que temos é, trabalhado é que muitas vezes esse canal SSL TLS ele não funciona da forma como a gente deveria, então isso acaba sendo um dos pontos é, críticos é, na, na implantação desse tipo de solução. Quando o um switch recebe um pacote, ele deve comparar então, com a sua tabela de fluxos e encaminhar esse, fluxo, esse pacote de acordo com a regra é, pertencente à tabela de fluxo nesse exemplo aí a máquina na esquerda ela tenta se comunicar com a máquina da direita o switch ele procura uma equivalência aos IPs na tabela de fluxos como ele não encontra esse IP, ele vai encaminhar esse pacote para o controlador tá então se o cabeçalho não for compatível com nenhum fluxo na sua tabela o switch ele simplesmente encaminha esse pacote para o controlador isso é o que a gente chama do modelo reativo onde a rede ela vai aprendendo como encaminhar pacotes ao longo do tempo no geral, redes de produção, redes de backbone e grandes operadoras geralmente funcionam no modelo proativo, onde todas as regras são pré-instaladas no início de operação da rede. Mas esse exemplo ilustrativo: o pacote ele é encaminhado de fato para o controlador. O controlador ele vai inspecionar esse pacote, possivelmente vai executar algoritmos de roteamento sobre esse pacote. Tipicamente, você mapeia a sua rede para um grafo, né, usando uh, alguma a biblioteca de grafos, e executa algum algoritmo de roteamento sobre aquele grafo para poder identificar por onde encaminhar o pacote. E uma vez que o, que o equipamento, que o controlador identifique a forma de encaminhar o pacote, ele é, envia uma requisição de mudança para a tabela de fluxo do switch, ensinando o suíte a encaminhar os próximos fluxos naquela, naquela, naquela tabela. Ele devolve o pacote com os cabeçalhos para o suíte encaminhar o pacote original. E ele pode é, indicar ainda uma ação para esse pacote. Uma ação pode ser modificar o pacote, pode ser encaminhar o pacote, pode ser descartar o pacote, enfim. Tá? Aqui tem alguns exemplos, tanto de cabeçalhos que podem ser comparados, é, ações que podem ser tomadas, e também algumas estatísticas que podem ser coletadas em cima desses fluxos. É, claro, aqui a gente está olhando é, para uma versão inicial do OpenFlow, a versão 1.0, onde é, todos esses aspectos eram bastante restritos. Hoje nós já estamos na versão 1.5.1 do OpenFlow, é, oficialmente lançada e tem já trabalhando na versão 1.6, é, onde todas essas ações, os campos de casamento e as, as, as estatísticas foram é, totalmente revisadas e a gente tem muito mais opções. Mas de fato, a, mesmo na versão 1.0, a gente já consegue fazer é, é, bastante coisa e tem uma flexibilidade bem interessante da rede. Uh, bom, o que seria um fluxo então até agora? Um fluxo na verdade é um conjunto de cabeçalhos, é um conjunto de valores de cabeçalhos do pacote que identificam um tráfego unilateral. Tá? E a tabela de fluxos, portanto, vai conter um conjunto de regras que casam com esses fluxos para tomar uma decisão uh, de roteamento, ou de encaminhamento ou de processamento do pacote de forma geral. Tá? É Uma coisa interessante a gente pensar sobre qual modelo, qual camada no modelo TCP/IP o protocolo OpenFlow atua. Vejam, o protocolo OpenFlow, a ideia dele e é importante ficar claro, a arquitetura SDN e o protocolo OpenFlow. O protocolo OpenFlow basicamente ele é um protocolo para fazer o controle da rede. Então, ele é um protocolo da camada de aplicação. Basicamente, ele é usado para instanciar as regras de encaminhamento no suíte. Portanto, ele atua na camada de aplicação TCP/IP. E qual o papel do controlador? Na verdade, o papel do controlador é um papel vital na rede. Ele agora é que incorpora toda a inteligência de encaminhamento dos fluxos. Portanto, a gente tem que pensar sobre escalabilidade do controlador, temos que pensar sobre posicionamento desse controlador. Se você tem uma rede, por exemplo, é, é, grande, uma rede com múltiplos equipamentos, a, o local onde você posiciona o controlador acaba sendo é, o diferencial. Principalmente porque o controlador OpenFlow, ele necessita de conectividade com os suítes para fazer o, o, a configuração e aí a gente surge dúvidas surge situações como por exemplo o controle in band versus o controle out of band, né, Que é um outro desafio nessa, nessa linha. Então o papel do controlador é um papel crucial na rede SDN. Ele é, define toda a inteligência de encaminhamento dos equipamentos. Bom, falando sobre é, é, formas de utilizar SDN, uma das, um dos projetos que é muito utilizado é, tanto por operadores quanto na própria academia é o projeto Open vSwitch que na verdade é um switch virtual é, open source é, utilizado tipicamente em ambientes de virtualização, mas também utilizado em muitos equipamentos de hardware dedicado. Daqui a pouco eu vou trazer algumas informações, por exemplo, de projetos como Whitebox, onde é, o software do open vswitch acaba sendo utilizado como principal é, interlocutor ou viabilizador da forma da, do encaminhamento desses equipamentos. E ele é muito utilizado em soluções SDN. Mesmo soluções de fabricantes acabam se beneficiando do funcionamento do OpenV para implantar suas funcionalidades dentro dos equipamentos. Um outro ambiente bem interessante para se utilizar, para se poder fazer teste, é um ambiente chamado Mininet. Um ambiente Mininet basicamente é um ambiente emulado, onde você consegue fazer testes, você consegue é, subir topologias complexas, definir é, scripts de execução de, de testes, enfim, tudo de uma forma automatizada, de uma forma é, transparente. É, o Mininet, por exemplo, tem sido usado por alguns operadores para poder fazer integração contínua na área de infraestrutura. Então, se cria uma topologia similar ao que o operador usa no ambiente de produção, e ao implantar uma nova funcionalidade, ao fazer um novo deploy, se executam com uma bateria de testes dentro do Mininet, e depois se pode utilizar ferramentas como o Jenks, por exemplo, para poder fazer o deploy dessa mesma configuração no ambiente de produção. Mas o Mininet ele pode também ser viabilizador de um ambiente de teste, por exemplo, para a rede de computadores. Bom, Falando um pouquinho sobre o controlador SDN e aplicações, existe um conjunto de controladores que podem ser utilizados para prover serviços é, definidos por software. Ah, eu destacaria desses é, o Ryu, o kitos e o ONUS, né, que são projetos que têm crescido bastante. O OpenDayLight é um projeto também que já é muito consolidado, tem diversas aplicações que podem ser executadas. Ah, o kitos é um controlador que está é, nascendo no Brasil. Uh, tem sido desenvolvido pelo pessoal da Unesp e promete uma revolução bem interessante do ponto de vista de aplicações SDN, onde se vai criar um mercado de aplicações SDN, né? um market share de aplicações SDN que podem ser acopladas e podem coexistir para poder fornecer uma funcionalidade. E uh, a gente tem trabalhado muito com o Ryu uh, como software de controle. Ele suporta diver diversas versões de protocolos OpenFlow, uh, permite um framework para o desenvolvimento de aplicações SDN baseado uh, na linguagem Python. Uh, e possui diversos componentes, inclusive integração com OpenStack, integração com Snort, possui API REST, possui diversas outras funcionalidades que são bem interessantes. Bom, uma coisa que é interessante nesse modelo de SDN é que nós, operadores de rede, agora passamos a também desenvolver software ou também está ciente do processo de desenvolvimento de software. Esse daqui é um código, por exemplo, de uma aplicação SDN. Que vai fazer com que um equipamento de rede funcione como um simples hub. Né? Mas o que é interessante olhar aqui é que a gente tem um código é, Python que vai definir o comportamento da minha rede. Portanto, nós operadores de rede é, precisamos estar cientes é, e precisamos conhecer e voltar para estudar, etc. É, modelos de desenvolvimento de software, boas práticas de engenharia de software para poder compreender e desenvolver aplicações seguras e robustas. Tá? Existe um conjunto de bibliotecas e aplicações de apoio. A NetworkX, por exemplo, é uma, é uma biblioteca para você fa, é, fazer o controle baseado em grafos da rede. É muito utilizada nessas aplicações, aplicações de descoberta de enlace, aplicações de API REST, enfim. É, uma aplicação bem interessante que é, vai ser objeto de apresentação amanhã aqui na trilha do LACNOG, é uma aplicação que nós desenvolvemos lá chamada SDNPS. O grande o grande diferencial dessa aplicação fazendo trazendo um aperitivo aí para apresentação de amanhã é que essa aplicação, por exemplo, consegue tomar ações de contenção de ataques de forma customizada. É, baseado no perfil de tráfego de rede, a gente identifica qual seria a melhor é, ação de contenção de um incidente de segurança e consegue customizar essa ação para cada usuário, para cada tráfego, para cada fluxo de rede. É, para isso, a gente usou diversos diversos protocolos. Por exemplo, essa aplicação ela consegue se comunicar via BGP, consegue é, é, estanciar... É, é, ler dois circuitos baseado no padrão do Metro Internet Forum, ela consegue se comunicar via BGP FlowSpec para poder prover uma, uma API remota para os clientes, enfim. Mas o grande interessante é que a gente usou a programabilidade que a gente tinha acesso no Data Plane para poder tomar ações customizadas de contenção de ataques. Tá? E a gente, entrando um pouco mais agora num aspecto mais recente, que é a programabilidade do Data Plane. É, tem surgido algumas discussões na academia e na indústria, etc., para o uso do, da linguagem P4, uh, que é uma linguagem de programação para Data Plane, tentando prover também um pouco da flexibilidade que o SDN provia para o plano de controle. Então, algumas limitações do OpenFlow, é, limitado a um conjunto de cabeçalhos e campos disponíveis. É, eu mostrei para vocês alguns dos cabeçalhos da versão 1.0 do OpenFlow, mas mesmo na versão 1.5.1, a gente. Ainda está restrito ao conjunto de, de cabeçalhos que foi especificado pelo protocolo. Caso você desenvolva um novo protocolo, modifique a forma de funcionamento do protocolo, ainda assim você vai estar limitado aos campos da versão do OpenFlow. É, não possui suporte a protocolos customizados para o encapsulamento. Então, caso a gente queira fazer duplo encapsulamento, por exemplo, de tráfego, a gente não consegue ter suporte a protocolos é, inovadores, por exemplo. Outra questão interessante é a inflexibilidade do pipeline de hardware. O pipeline de hardware do OpenFlow, é muito específico e é desenvolvido por cada fabricante. Só para a gente ter ideia, né? é muito comum que os fabricantes, por exemplo, não consigam fazer implementar todos os monitoramentos que o OpenFlow permite. Então, você tem uma caixa que funciona o OpenFlow, só que funciona o OpenFlow parcialmente, porque o pipeline do fabricante não previa todos os casos que você necessitava. OpenFlow não tem suporte à telemetria de rede, né, que é um, outro, é um outro conceito que tem é, surgido bem forte, né, de você poder fazer telemetria de rede agora no modelo in-band, onde você faz o, o, a captura e o processamento dos pacotes pelo próprio data plane, sem ter a sobrecarga de é, instanciar isso no, data, no plano de controle. É, e outra, outro desafio interessante do OpenFlow é você é, lidar com diferentes versões de protocolo em diferentes equipamentos. Então, se a sua rede tem. Equipamentos do fabricante A que só suportam OpenFlow 1.0 e ao mesmo tempo tem equipamentos do fabricante B que suportam OpenFlow 1.3. Desenvolver aplicações que se comuniquem com ambas as, as versões de protocolo é um desafio muito grande e na prática a gente acaba tendo que regredir para a versão mais básica do OpenFlow. Em resumo, o OpenFlow é muito bacana prover programabilidade da rede, só que a gente precisa de uma programabilidade ainda maior. É, tem surgido um movimento muito interessante de uh, trabalhar-se agora também com suítes white box, né? suítes caixa-branca, onde você consegue ter uma API muito bem definida para acesso ao hardware do equipamento. Você consegue instanciar uh, as aplicações de controle de fluxo que você quer, tipicamente utilizando, por exemplo, um software como OpenV Switch. E você consegue fazer isso de uma forma muito rápida, quase line rate. Uh, equipamentos, por exemplo, da Intel, uh, suportam. Uh, é, o framework DPDK, né? onde você consegue, por exemplo, associar a porta de rede com núcleo específico do CPU e atingir um nível de comutação de pacotes próximo do line rate. Então, você tem uma flexibilidade muito maior dos white box, só que com um desempenho comparado a soluções, é, a soluções fechadas é, convencionais. É, isso deu origem a um termo que a gente chama de network disaggregation, desagregação de rede. Né? A ideia básica da desagregação de rede é você conseguir fazer uma separação agora do que é componente de hardware, o que é componente de software, em blocos lógicos e integráveis. Inclusive, a ideia do network desaggregation permite com que você tenha diferentes sistemas operacionais executando sobre o mesmo hardware de rede. Tá? Então, você tem agora a modularização das funcionalidades dos dispositivos de rede. Por exemplo, você tem agente de encaminhamento, é, driver de chipset, sistemas operacionais diferentes. Uh, e tudo isso coexistindo dentro do mesmo equipamento de hardware com a flexibilidade de você fazer o seu deploy, de você fazer a sua instanciação. Uh, você tem uma arquitetura de switch customizável, o pipeline reprogramável. Inclusive, a ideia de você ter a reprogramação do pipeline tem, faz, tem feito com que aplicações de telemetria de rede, aplicações de, de segurança, aplicações de engenharia de tráfego possam surgir a partir desse tipo de equipamento. Uh, e a partir disso, você tem agora uma inovação em todos os níveis da pilha de, de rede, não somente a nível do plano de controle, mas também do plano de encaminhamento e se aproveitando de toda a velocidade, de toda a especialização uh, dos ASICs e dos, dos, do hardware de encaminhamento da sua rede. O P4, portanto, é essa linguagem de programação. Uh, P4 é uma sigla para Programming uh, é processo Independente, Protocolo Independente uh, Packet Processor. Uh, e a ideia básica do P4 é, é você permitir ao operador de rede, permitir ao gerenciador de rede escrever programas na linguagem P4 que definam a forma como o seu switch vai encaminhar o tráfego. Basicamente, você substitui o pipeline convencional de, de funcionamento de um switch. É, essa linguagem ela é extremamente é, é robusta e, inclusive, você consegue definir as dependências é, expressas, né, explícitas. Por exemplo, se você tem uma aplicação de encaminhamento layer 3, tipicamente essa aplicação de encaminhamento layer 3 depende de uma aplicação de layer 2 para que possa ser feito ARP, possa ser feito Neighbor Discover, enfim. Então você consegue explicitamente definir essas dependências. É, se tem um compilador P4 que gera código específico para o alvo, então, assim, apesar da gente ter uma linguagem de programação que é de hardware, essa linguagem de programação ela possui um compilador intermediário onde você escreve em uma linguagem abstrata e esse compilador intermediário gera o código para os suítes. Tipicamente, esse compilador ele é, disponível, é disponibilizado por cada fabricante, embora, na prática, a gente tenha visto que os fabricantes não têm disponibilizado os compiladores de P4 para as aplicações-alvo. E aí, o OpenFlow ele pode ser integrado na consulta e instalação de regras. Vejam, a ideia do P4 é definir a forma de encaminhamento do suíte, o pipeline de encaminhamento do suíte. Mas ainda assim a gente vai precisar é, fornecer informações para o switch de como ele encaminhar, e aí o OpenFlow poderia ser usado para isso, para preencher o plano de controle. Então, tipicamente, uma aplicação em P4 possui três é, grandes contextos. Né? O primeiro contexto seria da declaração de dados, onde você define os seus cabeçalhos, define os tipos de pacote que você quer suportar. Você tem uma aplicação de parser, que basicamente extrai esses cabeçalhos, faz a comparação com os dados que você definiu e chama. O seu pipeline de encaminhamento, que seriam as suas tabelas e os seus controles de fluxo. Tá? Com isso a gente consegue, por exemplo, definir é, o funcionamento de protocolos básicos, de funcionalidades básicas de encaminhamento como a funcionalidade de encaminhamento Layer 3. Então você definiu é, as suas estruturas de dados, definiu o seu parser, e você define o seu pipeline, onde, baseado no tag, do, no ether type do, uh, do cabeçalho 802.11, você define, por exemplo, se você vai fazer um encaminhamento de IPv4, um encaminhamento de IPv6, uh, se você vai aplicar CLs depois, se você vai aplicar CLs antes, se você vai duplicar o pacote, enfim. É, tudo isso a partir de um conjunto de tabelas de encaminhamento que são programadas é, pelo, pelo operador de rede. Tá? Uh, um exemplo de, de código de parseamento de pacotes, né? uh, muito simples. Então você define uh, o seu tipo de cabeçalho, no cabeçalho de VLAN. Uh, você define uh, uh, onde o pacote vai iniciar o, o, o parseamento dos dados. Então, nesse caso aqui, vai iniciar a partir do cabeçalho da internet. E para cada tipo de ether type, por exemplo, ou qualquer outro é, é, campo de cabeçalho que você pudesse definir, você define o dado que está sendo extraído naquele pacote. A partir desse parseamento aqui de dados, o P4 ele consegue extrair meta-informações do tráfego de rede e usar essas meta-informações depois no pipeline de tomada de decisão. Aqui, um exemplo de ação, né? onde você adiciona cabeçalhos, você modifica valores dos campos, enfim, você consegue customizar bastante o pacote. E, por fim, você agrega tudo isso dentro das tabelas de match actions, né? de casamento e ações, fazendo o encaminhamento correto baseado no tipo de dados que você quer avaliar. Tá? Um exemplo típico de é, workflow para P4, por exemplo, então seria você é, escrever a sua aplicação P4, né, no caso uma aplicação Layer 2, Layer 3, compilar essa aplicação P4 para gerar o código é, alvo do Switch, instanciar esse código no Switch, né, modificando, portanto, o pipeline de encaminhamento dele de acordo com as suas regras, e depois utilizar alguma aplicação como OpenFlow, a Swift ou algum outro protocolo para que você possa fazer é, o preenchimento dessa tabela de encaminhamento dinamicamente no Switch. Com isso, agora você tem uma programabilidade da rede muito mais completa, porque o SDN ele entraria como é, é, para prover mecanismos de programabilidade dentro do control plane e você tem agora o P4, o compilador, etc., para customizar a forma como esse switch encaminha os dados, né, para você modificar o pipeline desses equipamentos. É, existe um conjunto de aplicações que é, já estão sendo utilizadas para P4. Eu trouxe aqui dois exemplos, é, em mais detalhes o exemplo do Int. É, Mas um outro exemplo bem interessante, por exemplo, são as redes definidas por resíduo. O Ernesto da Cisco, por exemplo, estava falando agora do SRv6, né, que se aproveita um pouco da ideia dos labels MPLS para definir caminhos, é, segmentos de roteamento na rede. Redes definidas por resíduo também é parecido com isso, só que redes definidas por resíduo usa a teorema do hash chinês, etc, para poder é, computar o caminho é, na rede lá, lá na origem, tá? E não tem nenhum tipo de processamento adicional ou de sobrecarga adicional nos cabeçalhos. Porém, o Redes Defendidas por Resíduo, por exemplo, exige modificação nos cabeçários. E aí, portanto, P4 ajudaria nesse sentido. Bom, falando um pouco sobre o INT. O INT, a ideia básica, é criar um framework para coletar e reportar estatísticas e informações da rede. As informações de telemetria são embarcadas no cabeçalho do pacote. Então, é como se a cada pacote que eu estou encaminhando na rede, ou para um conjunto de pacotes que eu estou encaminhando na rede, eu pudesse embutir dentro do, próprio, dentro do próprio pacote informações de telemetria. Por exemplo, informações sobre qual é o estado da tabela de encaminhamento, quais são os estados das filas, quais outros pacotes estavam passando pelo equipamento ao mesmo tempo. Tudo isso são informações de telemetria que podem ser incorporadas dentro de um pacote INT. E que são enviadas para um controlador remoto para fazer o processamento. E o mais interessante disso tudo é que isso é feito em Data Plane, então, sem a sobrecarga de você trazer para uma CPU de processamento genérico, por exemplo, do switch. E com isso, a gente pode incorporar aplicações como OAM, controle real-time, sistema de feedback de usuário, detecção de eventos e anomalias, tudo isso no próprio Data Plane. Tá? As aplicações que podem se beneficiar disso são diversas. A principal que eu destacaria seria troubleshooting de rede. Então, imagine, por exemplo, em um enlace de 100 gigabit que perde um pacote a cada 100, 100 gigas de, de tráfego. Como é que você debuga, como é que você resolve, identifica aonde é que está perdendo é, um volume tão baixo de informação? Agora, a partir do INT, você consegue agregar todos esses dados dentro de um controlador central e quando perder um pacote você vai conseguir saber eu, quero saber eu quero olhar todos os fluxos que estavam dentro do switch na hora que aquele pacote foi perdido isso dá uma possibilidade de, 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 de resolução de, de problemas em rede é, que é, antes a gente não tinha tá? é, tem uma aplicação que já, já faz esse tipo de coisa para já faz esse tipo de coisa para o ônus, né que é esse exemplo aqui a gente já consegue fazer esse tipo de coleta e fazer o armazenamento no Onus Bom, então para finalizar essa parte do, do Int, qual seria a diferença da programabilidade do Data Plane para o Control Plane? O Control Plane ele é executado dentro do plano de controle, né? Com OpenFlow, com SDN, e o Data Plane você consegue se beneficiar da velocidade do hardware para fazer isso. Aplicações que demandam demandam programabilidade da rede, além de aplicações de troubleshooting, aplicações de controle, por exemplo, controle de congestionamento, é, é, é fast failover da rede, enfim. E que ambiente pode ser usado para experimentação? Existem alguns poucos fabricantes que já estão implantando o INT nos seus hardwares, mas existem também softwares virtuais, como por exemplo uma máquina virtual chamada BMV2, que pode ser utilizado para isso. Bom, então o que, é que a gente percebe aí como consideração final? O crescimento da rede e a diversidade de aplicações requerem um maior controle na orquestração da rede, então programabilidade do Data Plane e programabilidade do Control Plane são de fato soluções para ajudar a gente a ter essa maior flexibilidade, o paradigma SDN já incorpora formas de prover flexibilidade, só que a gente cada vez mais tem necessidade de ter uma, uma, uma diferenciação na forma como os pacotes são tratados. E por isso o P4 acaba sendo considerado como uma boa alternativa, uma possibilidade de inovação promissora nesse sentido. Porém, a gente sabe que é, o provimento de internet do futuro não depende apenas de SDN, não depende apenas de P4. Existe um conjunto de outras arquiteturas, de outros frameworks que estão sendo discutidos, como, por exemplo, é, redes centradas na informação, onde você deixa de ter uma visão de host e passa a ter uma visão mais do dado, da aplicação que está sendo armazenada na rede, inclusive com armazenamento na própria rede, né, com caches dentro da própria rede. É, redes centradas no humano, que tentam trazer características psicológicas, inclusive, do ser humano, para definir o comportamento da rede. É, e isso tem influenciado também a forma como a internet vai se comportar no futuro. Deixo algumas referências e fico disponível é, para perguntas se houver tempo. Perguntas? Unas? Acá? Bom dia, Italo. Aqui. Enquanto à segurança, que, car que características a gente tem no SDN? Excelente pergunta. É, SDN e P4 incorporam a possibilidade de a gente ter programabilidade da rede. E com a programabilidade também vem os defeitos de software, principalmente relacionados à segurança da informação. Né? E se você pensar que a programabilidade da rede vai começar a ser feita por engenheiros de rede que não têm uma formação específica de desenvolvimento de boas práticas de segurança, isso ainda agrava ainda mais o problema. Então, eu acho que com o SDN, com o P4, a gente precisa redobrar cada vez mais os cuidados em ter boas práticas de desenvolvimento de software, ter auditoria dos códigos, ter práticas de desenvolvimento seguro para essas aplicações. Tem alguns projetos bem interessantes, é, por exemplo, na, lá no Brasil, é, uma universidade do sul do Brasil, a URGS, Federal do Rio Grande do Sul tem um, tem um grupo de pesquisa muito interessante que tem feito análise estática de código para aplicações SDN e aplicações P4, para tentar identificar comportamentos, vazamento de dados, buffer overflow, por exemplo. E modificações do, do switch. Existem alguns ataques que já estão acontecendo, inclusive, é, contra essas redes. No geral, esses ataques visam é, esgotar recursos do controlador SDN, visam é, aproveitar de falhas no switch, na forma de encaminhamento do switch. Ainda não, tem, não tenho visto muitos ataques específicos para aplicações, para vulnerabilidades do código de SDN, e acho que isso vai ficar cada vez mais forte quando a gente começar a criar um marketplace de aplicações SDN. Tá? Mas, de fato, é um problema é, grave. Muchas gracias, Ítalo. Gracias.